Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios, o Vingador aqui. Exatamente, não Vingador do futuro não, tá? Arnold Schwarzenegger, essas coisas. Não é esse Vingador não, a gente tá falando do Vingador do Mortal Kombat, ok? É isso aí, meus amigos, eu estou aqui com meu querido Alanios, o Vingador, porque nós temos que falar aí dessa animação deliciosa que foi liberado o trailer aí essa semana, porque tiveram muitos detalhes ali interessantíssimos que fazem referência aos filmes, entre outras coisas também, detalhes que a gente pode perceber ali que passam bem rapidinho, mas que são coisas bem legais que podem incrementar a nossa experiência aí. Mas antes da gente falar sobre tudo isso, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo, deixar o seu like embaixo aqui no canal, ativar o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Não se esqueçam novamente de nos seguir nas redes sociais, tá aparecendo aqui embaixo para vocês o meu Twitter e o meu Insta e logo em seguida do Alanios. Então vamos lá. Alanios, o Vingador, bote seu fogo nos olhos aí, rapaz, e comece falando sobre esse trailer delicioso e o que você pode perceber de detalhe insano ali, cara. Olha, a primeira coisa que dá pra notar é uma pancada de referências, tanto ao jogo quanto ao filme da década de 90. Tem muita coisa que a gente pegou pra um minuto de trailer. Tem muita coisa ali. A primeira coisa que dá pra gente notar ali, logo no começo, né, quando eles estão falando a respeito do Mortal Kombat, a história começa a ser contada, a questão de a cada geração e tudo mais. E aí a gente tem uma cena que é muito familiar, que é o barquinho indo em direção à ilha do Shang Tsung, né? Onde acontece o Mortal Kombat. Exatamente, cara. Que é a mesma coisa que acontece no filme ali, que a gente lembra muito bem. Quando eles são convidados para poder participar do torneio, vai lá Liu Kang, Sonya e Johnny Cage para poder embarcar aí no navio do Shang Tsung e ir em direção à ilha dele, que isso é muito legal. Então eles trouxeram isso de referência pra animação também. E um outro detalhe interessante, né, Lance? Que quando eles mudam de cena ali e mostra já o Shang Tsung ali, já conversando com todo mundo, falando que eles estão no torneio do Mortal Kombat e tudo, eles estão, cara, numa sala de jantar exatamente igual. Assim, não diria ideia, porque tem aquela arena do Mortal Kombat lá no meio, coisa que não tinha no filme, mas as mesinhas ali de jantar com a galera toda reunida, aquelas pilastras lá também que estão presentes ali no salão, lembram demais o mesmo cenário que eles utilizam ali no filme, cara. Isso ficou bem legal, além das frases do nosso querido Alanios aí, né, cara? Pois é, é um momento bem interessante, todo mundo tá sentado comendo ali. Uma coisa que a gente lembra do primeiro filme, e aí o Shang Tsung aparece pra falar, né, o que é o Mortal Kombat. Então, se de repente naquele momento ali chegar uma galera virando nas mesas e começar na treta, não vou nem me espantar. Deu pra notar também, uma outra coisa legal foi a questão do design dos personagens, porque eles estão muito atuais, né? Então, todas as vestimentas, é tudo coisa que a gente viu no Mortal Kombat 9, no Mortal Kombat 10, né? Então, essas referências de design são referências bem atuais, que eles usaram pra animação. Exatamente, cara, é muito interessante. E a gente tem, assim como no filme, o trio de protagonistas ali também, que é o Johnny Cage, a Sonya e o Liu Kang, que depois que o Shang Tsung faz o seu anúncio, tem um frame específico que foca nos três. Então isso é uma coisa bem legal que eles devem seguir também, assim como foi no filme. E a gente tem também, cara, em um outro frame específico aqui no trailer, o Liu Kang e o Raiden subindo as escadas ali do Templo Shaolin, com uma galera ali perto deles também, né? Alguns atrás, outros na frente. Provavelmente eles devem estar subindo ali pra poder conversar sobre o torneio. Aí ele vai lá, confronta a galera, fala que ele vai participar do torneio porque o irmão dele morreu, mas eu acredito que eles não vão fazer isso, entendeu? Mas essa é uma cena que lembra esse momento também, que o Liu Kang chega ali, mas sem o Raiden, obviamente. Uma outra coisa que essa escadaria me lembra é que no filme, na hora que eles estão indo, né, pro local do torneio, eles estão subindo uma escadaria, até uma cena que o Johnny Cage derruba as malas, sabe? Sim. E aí você vê eles estão subindo uma escadaria enorme assim, numa montanha, e aí daquela distanciada e você vê um templo lá no fundo, assim, né? Então essa cena também me lembra isso. Ah, verdade, cara. E aí, adiantando um pouco ali no trailer, ali, quando chega por volta dos 30 segundos, a gente começa a ver um pouquinho do que é Netherrealm, como ele tá sendo retratado ali, algo muito similar com o que a gente viu no Mortal Kombat 11, né? E quando a gente começa a ver o que tá acontecendo no meio da arena ali, e aí conforme a cena avança, a gente vê ali no meio o Hanzo Hasashi, o que parece ser o Hanzo Hasashi, que vai enfrentar uma horda de demônios, né? Exatamente, cara. Eu acredito que seja assim, porque num frame seguinte, tem o Quan Chi perguntando o que ele quer. E a gente vê um pouco na lateral, assim, da tela, que parece ser o mesmo cara, entendeu? Com a barba e tal, e o cabelão ali, olhando pra baixo e tudo mais, e matutando. Então, provavelmente, o que vai acontecer? O Scorpion vai estar ali
ali na The Realm, ele vai dar um pau naqueles demônios ali, aí o Quan Chi vai chegar perguntando o que, que ele quer. Aí ele vai e manda aquela frase lá do trailer, que tipo, I seek revenge. O que dá a impressão de que aquele é o Hanzo é porque ele tá com uma corrente na mão, né? Sim, exatamente. No meio ali a gente já pode ver ele com a correntinha na mão. É a única coisa que sobrou da roupa dele, inclusive, entendeu? Porque só a bermudinha e a corrente. E logo em seguida a gente tem uma imagem do Scorpion já, enfrentando o Liu Kang. E ele tá com uma marca muito estranha ali na barriga, que eu e o Caio ficamos discutindo pra saber qual que seria a natureza dessa marca. Porque, sim, por um lado, parece que foi um sangue meio mascarado ali, por ser um buraco no meio da barriga dele. E, por outro lado, pode ser alguma coisa diferente, que não seja o sangue, né? Porque na hora que aparece de perto o rosto do Hanzo, né? Ele tá com um negócio marrom ali que parece lama e é da mesma cor dessa coisa estranha na barriga do Scorpion, né? A gente percebe nas cenas de luta que tá tanto na barriga quanto nas costas, então é como se alguma coisa tivesse atravessado ali. Como o que mostrou de sangue nesse trailer, né? Foi muito pouco. Dá a impressão de que ali eles jogaram uma censurinha de leve, só porque esse trailer, no caso, ele não é 18+, né? Exatamente, cara. Esse trailer não é headband, como eles dizem, entendeu? E a gente mencionou que o trailer tem sangue? Sim, o trailer tem sangue. A gente vai mostrar pra vocês daqui a pouquinho onde a gente viu isso. Mas eu também achei muito estranho, cara, esse ferimento na barriga do Scorpion. E eu acho que eles deram uma mascarada assim no sangue. Ou isso ali é um tipo de ectoplasma, sei lá, que tá saindo do corpo dele, mano. Não tenho certeza, entendeu? Tem que esperar pra poder ver mesmo. O trailer Red Band vai vir no mês de março aí, então a gente vai poder comprovar melhor. Adiantando no trailer, a gente vê um momento ali onde o Hanzo Hasashi tá aparentemente fugindo da vila, né? Ele tá fugindo dos Lin Kuei. E ele tá com uma criança. Não sei quem é a criança, não sei o que tá acontecendo ali. Então ele tá protegendo alguém, né? E aí você só vê ele indo pra cima dos caras com tudo, e a espada ali cantando, e o maluco com cara de medo ali olhando pra espada. Exatamente, que provavelmente vai se encontrar o seu fim naquele momento. Tem um momento também, Alanis, bem interessante aqui, que a gente vê o Liu Kang desviando de uma bala com os olhos fechados e de costas, entendeu? O cara é foda pra caramba, sensitivo a bala de duas, tudo. Né? Um monte de cada lado ali. Pois é, meu amigo. O cara é foda, entendeu? Não tem como não. É o escolhido, né, gente? Então, e a gente vê depois, no frame seguinte, né, Alanis, a Kitana atacando o Liu Kang ali também. E essa é uma referência muito legal, porque a gente sabe que no filme na década de 90 existe essa luta do Liu Kang contra a Kitana. Exatamente. É outro ponto que eles colocam ali, mostrando que, olha, a luta aconteceu. Tanto lá quanto aqui, a gente tá refazendo. Conforme o trailer vai avançando, eu vou ficando com a sensação de que toda essa parte do torneio, eles vão ter muita referência do primeiro filme, sabe? No Mortal Kombat 9, eles lutam também, né? O Liu Kang e a Kitana. Mas muita coisa aqui remete ao filme de fato. A gente pode ver também o Reptile aparecendo ali, com o design do Mortal Kombat X, que é uma coisa que eu já gostei pra caramba. Embora eu prefira ele com a roupa de ninja, classicão lá, que a gente tá acostumado no Mortal Kombat 1, 2 e tudo, eu achei bem legal eles respeitarem o design dele no Mortal Kombat X e não trazerem uma coisa horrorosa como Deadly Alliance ou 4. E só voltando um pouquinho aqui, Alanis, uma coisa que a gente esqueceu de comentar. Quando a gente tá naquela cena onde mostra um pouco mais de longe aquela sala do jantar, tá todo mundo sentado ali, eu e o Alanis prestando bem atenção naquela cena pausada, nós reparamos um pouco de preguiça da galera que está fazendo essa animação, meus amigos, porque é possível notar ali personagens repetidos, Alanis. Tem um bonequinho ali que tá com a mesma roupa da Sônia do Mortal Kombat 9, que é aquela camiseta branca com short, e que aparece 5 vezes. Em uma mesa específica ali, a gente consegue ver uns personagens que parecem ter sido convidados, né, cara? Tudo quietinho ali, sem aparecer, sem chamar a atenção de ninguém. Vocês podem ver logo ali embaixo um personagem que lembra muito a Nitara, e logo de frente pra ela, o Reptile, meus amigos. Olha só, temos o que parece ser ali a nossa vampirinha, que apareceu ali no Mortal Kombat Deadly Alliance, só que um pouco mais pra frente ali, a gente tem um outro personagem que tem as mesmas asas. Mas, de qualquer forma, faz referência à raça dela aí. Um pouco mais à direita ali, no canto da mesa, a gente vê o Ryu isolado ali. Tadinho, ele tá meio perdido ali, não sabe o que vai fazer no mundo Mortal Kombat, cadê o Ken, cadê Bison, Gaio, não sabe, cara. Se vocês olharem com carinho, vocês vão ver que tem mais um boneco repetido ali. E continuando aqui, Alan, a gente tem um frame específico ali que a gente vê o Scorpion lutando contra o Quan Chi, que provavelmente vai ser no momento em que ele descobre que quem armou a queda do clã dele por inteiro ali foi esses personagens filha da puta do Mortal Kombat, a gente conhece muito bem. Aí ele deve sair no fight com o personagem ali pra poder vingar o clã. E tem um frame muito interessante que o Liu Kang tá descendo uma voadora pegando fogo, e aí logo no finalzinho, antes de cortar, dá pra perceber que ele tá lutando contra o Goro. Exatamente, cara. É um frame
bem específico ali, porque o corte ele é muito rápido. Então, a gente vendo normalmente, a gente acaba não percebendo. Mas como a gente tava vendo pausadamente, frame a frame, assim, a gente pôde perceber essa voadora chegando no Goro ali. Então, temos aí Liu Kang versus Goro nessa animação e vai ser muito legal. E depois, Alanios, nós temos aí mais um frame específico de um personagem, porque eles vão apresentando, né? Raiden, Liu Kang, Sonya, Johnny Cage. E no do Johnny Cage, a gente tem um momento ali que ele tá lutando contra um demônio, que também passa muito rápido, mas se vocês pausarem ali, a cada frame que vai acontecendo, é possível ver nessa voadora que o Johnny tá dando, ali no cantinho direito, a Sonya aprisionada com o melado descendo no rosto, Alanios. É, ela tá caída ali, o demônio tá no chão, Johnny Cage tá tirando o pé de cima e a gente vê a Sonya, né, ali, provavelmente brigou ali, apanhou do bichão, e aí o Johnny Cage chegando ali pra salvar ela. É interessante essa cena porque também no filme da década de 90 ali, a Sonya em perigo e vai o Kang e o Johnny Cage pra salvar a Sonya, né? Tem uma cena também, Alanios, que quando eles apresentam o Raiden ali, né, falam Raiden, que ele chega dando aquele zigue-zague ali no cenário, cara, com um raio em volta dele, que ficou muito louco esse efeito. Ficou muito boa. No momento seguinte, a gente nota um relâmpago caindo, né, no meio da arena, e me parece que o Raiden tá ali pra intervir em alguma luta, e quem tá na arena me lembra o Goro, pelo que deu pra ver ali da vestimenta do Goro, me parece que é ele que tá lá na arena, então o Raiden vai chegar ali pra gerar uma intervenção aparentemente. Exatamente, cara, e a gente pode ver nesse mesmo frame aí que ele desce com o raio ali, com tudo, né, na arena, estão logo ali na frente o Liu Kang, o Johnny Cage e a Sonya também, observando tudo. Não se sabe ali o que tá acontecendo, né, o que dá pra notar é que ele chega chegando ali, fechou o temporal ali, ó. É, meu amigo, o Raiden chegou nervosão ali, o bicho vai pegar. É, e na última cena, a gente vê ali o Scorpion pegando o Lin Kuei ali, e aí dá pra gente ver mais de perto a corrente dele, que achei bem interessante, porque eles não fizeram corrente com elos, assim como a gente tá acostumado a ver. Eles fizeram uma corrente que me lembrou muito o corpo daquele bicho que sai da mão dele no filme. A junção ali, pelo menos, lembra bastante, pode ser uma referência e tal, mas não é um bicho, porque a gente já pôde ver que a kunai realmente é uma kunai, entendeu? Sim, e inclusive é uma do que dá pra ver no gear de customização do Scorpion ali, tem uma igualzinha. A gente tem uma cena onde a Sonya tá na China, provavelmente isso deve ser antes do torneio do Mortal Kombat ali, que ela deve estar caçando o Kano aí no Black Dragons. No final ali, eles mostram a capa do Blu-ray, que quem tá na capa é o Scorpion, com a roupa do Mortal Kombat 10. Exatamente, cara, que eu achei bem legal isso daí. Inclusive, aquele bonequinho que o Scorpion vai matar ali no final, com a corrente dele, não é o Sub-Zero. Eu não sei se pessoas confundiram, acharam que podia ser o Sub-Zero, alguma coisa do tipo, mas não, é um soldadinho Lin Kuei normal ali, que não vai ver sua família mais. É, a gente percebe porque na hora que o Scorpion tá fugindo com a criança, a gente vê que é o mesmo tipo de vestimenta, e o Sub-Zero a gente nota que tá com uma roupa bem diferente, né? Exatamente, cara. Pô, meus amigos, mas então é isso, esses foram todos os detalhes que a gente pôde observar nesse trailer aqui do Mortal Kombat Legends, espero que vocês tenham curtido aí, comentem aqui embaixo o que vocês acharam desses pequenos trechos que a gente comentou aqui, que conseguimos ver pausadamente no trailer, e quais as expectativas de cada um aí quanto a essa animação, se vocês acham que vai ser bom, se vocês acham que vai ser ruim, se pode acontecer deles contarem a história de outros personagens também, caso essa daqui venda muito bem. E não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo aqui no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostou? Vocês dão uma olhada um pouquinho esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais e... Let Mortal Kombat begin! Olha aí, Alanis falou isso com você, Xangão, rapaz.